Bem, nessa tarde vamos conhecer mais um bairro em Parauapebas, capital do minério. Passando aqui em frente à Avenida Inglaterra, no bairro Novo Horizonte, nós vamos sentido o Detran. A cidade de Parauapebas tem crescido bastante e tem muitos bairros aqui que ainda não fui. O Vale do Sol é um desses, que nós vamos lá hoje e você vai comigo conhecer onde fica. Ainda não é inscrito? Não esqueça, inscreva-se. We'll be right back.
Você chegou até aqui, não esqueça de estar conferindo depois o vídeo aéreo que estarei fazendo aqui deste bairro. Aí à frente é o Jardim Tropical.